E aí, o povo e minhas povas, deixa o like, se inscreve no canal, ative as notificações. Curte, comenta, compartilha muito, faz tudo que dá de fazer, não perca tempo. E está começando mais um vídeo. Dona Dolores Pereira! O vídeo de hoje é... O vídeo em bacia ganha prêmio. É o desafio do... Quem ganhar, ganha 10 reais. Ah, eu me esqueci. A Nayara tá patrocinando, se ela ganhar, ela mesmo vai ganhar. Eu me esqueci o nome, vai ter o nome aí, porque... É verdade. Deixa eu explicar um pouco pra vocês, eu vou estar com a bacia do outro lado. E aqui tem uma lona bem, como é? Bem lisa. Com sabão. Aí a pessoa, a Vanja mais a Nayara, elas vão ter que passar aqui e encher essas duas bacias com os copinhos que elas estão na mão. Mostra lá os copos. E aqui tá o balde com água. E o Bora Lá no 3 começa, preparado, limpa o pé, criança. É, o meu tá limpinho. Enche os copos. 1, 2, 3, já. Não, Nayara, assim não pode, é andando. É correndo, criança. E a chuva rolando. Ah, vocês estão muito lerda, não estão mesmo assim. Meu Deus! Bora, mancha! Animação! Tem sim, se tu não... Ela tá bom. O primeiro round quem ganhou foi a Nayara. O Matheus, ele derrubou a bacia de água minha todinha, derrubou assim. Tu não tava com animação. Não, gente. A segura que eu tenho obrigação. Se tu não quer ganhar, então não joga. Não, pra mim, a tá segura vai ver. Agora é a nossa vez, não pode roubar. Não tava na cabeça. 1, 2, 3, já. Não! Assim, não para. Mas eu já passei. É, Vanja, para. Tá no chão, então. Quer fazer é graça. Quando eu do outro, tá contado aí. O copo tem que encher com o copo. Não, Matheus, também roubar demais. Pega, poxa. Do outro lado, que é o teu lado. 1, 2, 3. Ai! Quer roubar? Eu tô me do meu pé. Eu não vou. Eu não vou. Até o diabo. Bora, Matheus! Encheu o teu. Perdeu, mano. Foda-se. Segura quietinho, querido. Vão lá no Insta Matheus Ponto Pereira. Gente, como vocês dizem, eu sou o melhor, né? Depois de mim, ele é o melhor. Tu já ganhou quanto? Uma. Eu não ganhei porque tu passou. Aqui não tem roubo, aqui é... Espera, não. Ah, não, ele quer roubar os outros. Segura direito, vó, já reto. Vale tudo, não, não tem ele, regra. Vale não tudo, tem vale regra. Tudo. Vale. Vale tudo mesmo? Não tem que botar água, não. Obrigado. Segura aqui. Ai, não.
Gente, queria dizer pra vocês, lá do último Matheus Porto Pereira, o Matheus tá pra lixo, não aguento aqui. Pra vocês lá no... Ah, eu tô aqui, tô falando aqui, tu estraga o prazer dos outros. Aí, pronto. Gente, não se esqueçam de ir lá no lixo. Agora a gente vai... Meu Deus, Narissa, ela tá torto, querida. Ai, gente, entrou um espinho aqui no meu coiso. E agora nós vamos pra luta. A luta eu não vou, vou ficar só olhando, tá bom? Eu vou ser jurada. Não posso ser jurada. E você? Não pode sair do fundo. Ai, meu dedo tá aí. O que foi, mãe? Ai, meu dedo deu um. Não, isso daí é papo de perdedora. Ah, tchau, calma. Olha, gente. Olha, esses brincos aqui, gente, estão muito na moda. Muito na moda, essa aí em gel também. Bom, vamos lá, de Matheus Porto Pereira. Não faz isso, Matheus. Parou. Dói. Ai, gente, agora eu fui dar a torre. Tira, aí. Puxa aí. Intruso. Embora. Bora fazer aqui um divertido. A maior da minha. Animação! Oi, gente. Agora. Tô aqui. Tô aqui. Ah, credo, a bunda tá suja. Bora fazer yoga. Não, em chuva a gente aproveita a chuva. Oh, beleza. Ei, gente, pra quem não sabe, aqui é sábado. Eu tô banhando hoje, que é que eu mato no banho. É, e a Nayara não banha nem na chuva, gente. É porque eu apanhei hoje, duas vezes. É mesmo. Eu tava na parroquia. Mentira da Nayara! A Nayara é muito mentirosa. Depois eu vou fazer um expose dela. Tá namorada. Namoro, marido, urubu. Ela foi pra tarde inteira, causando maior risco na tocada. No meio do pitio. No meio do pitio. Deixa a mamãe ver se tá pra fazer lá isso. A Nayara disse que não pode pegar fogo, então ela já pegou um sério, então pior. Vai acordar com o celular, ó. Bora lá, Banjo. Agora é o yoga. Yoga. Bota a perna aqui pra frente. Mateus. Vai pulando, pulando. Vai pulando assim, Banjo. Bota o pano no meu celular, Nada. Segura a perna, Banjo. Tamanho do celular do Matheus, gente. Segura eu. Agora é assim, Banjo. Esticando. Até o que eu consegui. Mata com o celular, pô. Gente! Esse foi o vídeo, deixa o like. Ative as notificações. Passa tudo que deve fazer. Tá terminando mais um vídeo aqui. Dão ideia de vídeo, sugestões. Vão ajudando aí, compartilhando, fazendo tudo que deve fazer. Dá lá um escorrego. Vai, menina. Só com a outra perna, deixa batida. Dá lá um escorrego. Eu não. Aproveita, mano. Já a chuva, esse pessoal não, não quer aproveitar. Eu não posso banhar, gente. E tu tá na chuva e não pode banhar, ô meu Deus. Não, e a coisa, gente, mentirosa. Beijo, fico com Deus.